Vamos lá então. O vídeo de hoje um treinamento que eu já fiz, só fiz a adaptação agora. Vocês já vão ver aí vídeos para trás igual a esse, com uma pequena alteração, tá? Vou explicar por partes. Então, a minha ideia é trabalhar a velocidade e inserir a bola no trabalho, que é algo que é bem atual, o pessoal gosta muito de fazer. Eu gosto também em alguns momentos e outros nem tanto. Eu acho que tem hora que o físico por si só é importante e é legal e você consegue um controle maior. Enfim, isso é assunto para outra discussão. Então eu montei um triângulo, tá? Equilátero, 10 metros cada lado, onde eu usei como ativação um bobinho, um rondo, tá? Mas é um bobinho normal. Ficavam em cada lateral do triângulo dois atletas. Vou tentar desenhar aqui para vocês de forma bem. Meu quadro ali eu não apaguei. Dá para desenhar num caderno. Apesar de ter os cadernos de futebol, mas eu tô com a agenda aqui. Vamos nela aqui, tá? Simplesinho então para vocês entenderem. É montado desse jeito. Em cada lateral dessa aqui vão ficar dois atletas. Dois aqui. Deixa eu ver se eu acerto aqui. Dois. Dois. Dois atletas e dois aqui e dois por dentro, tá bom? Esses dois são os bobos que tem que roubar a bola. Porém, isso aqui é mais um trabalho de fechar linhas. Então, esses que estão por fora trabalham linha de passe. Então, esse atleta sempre tem que dar opção para que esse o ache, né? Então, trabalhando a linha de passe e esses fechando a linha de passe. Por que que é um trabalho de fechar linhas? Porque esses atletas não podem sair do triângulo, entendeu? E tampouco esses podem entrar no triângulo. Então eles têm que ficar movimentando, cercando. Dá o bote aqui, dá o bote aqui, força o erro de passe do adversário. Ou quando a bola passar próxima a eles, eles conseguem interceptar. Aí existem duas regras. Quando um desses aqui de fora dominar, usar dois toques, e esse de dentro pode sair, entendeu? Então a única chance é essa. Se ele dominar, ele pode sair para roubar, porque senão aí fica impossível de roubar. E esses atletas, ao trocarem passes, os dois do lado, aqui também os dois do lado, nunca pode ser, podem usar dois toques. Então se eles usarem, optarem por toques aqui laterais, eles têm que trabalhar apenas com toque. Se dominou, tem que cruzar a bola para outra lateral, beleza? Roubaram a bola aqui no meio, saem os dois, entre os dois do lado que errou. Tranquilo? Eu usei isso como ativação, parando para uma série de alongamentos. E aí na sequência eu já iniciei o passe. Os passes com o trabalho de velocidade. Vai.
Vai, vamos comigo, acelera. Boa, boa, vamos. Sai. Não tem tempinho, deixa posicionar pra sair forte. Aí, agora vai. Posicionou, Roca. Posicionou, Roca. Aí. Roca um lado, sem parar, pode bora, ir. Vai, já vai dizer, Perdeu o lado, vamos. Isso. Já vai o mesmo, bora, curtindo, vem, perfeito. Aqui, aqui, aqui. Vai, faz. Boa. Vamos, inverte o lado. Acelera. Não para, gente. Não fica parado. Não, rosca, hein? Bora.
falar com ele, me for falar, chama onde você quer. No trabalho de velocidade, eu usei aqui a linha do meio de campo e esse atleta tem que dar o pique e buscar a bola antes que ela passe a linha, que ela chegue na linha, tá? Então, tocou, esse aqui escora, contorna a estaca para receber, vão triangular sobre a estaca. Então, esse aqui escorou, triangular sobre a estaca. Esse recebeu a bola, repete a mesma coisa, triangulou sobre a estaca, passe em profundidade para que esse acelere e receba a bola. Então aí tem força do passe, né? Um passe entre linhas com um facão, né? Para o jogador que escora receber a frente. No segundo momento vocês vão ver que não tem essa triangulação na estaca, só tem o pivô e o passe médio. Então faz a escora e o passe na diagonal. A velocidade continua na mesma. E no terceiro momento, acrescenta-se o chute ao gol. Então, um passe de precisão, seria a finalização, né? Terminar a jogada, acertando o golzinho. Tá bom? Eu vou mostrar em etapas aí para vocês, vai ficar bem fácil de entender. Um abraço.